Vai levar pro neném dele, você viu? Olha lá o que rolar, menina, menina. Olha lá, olha lá. Neném, filha. Tchau. Tchau. Dá tchau, dá. Pai do céu. Mas ficou bravo? Não, não. Mas sem prestar atenção, pai. Uai. Eu não vi. Cuidado, pai. Você pega pro braço, hein? Caiu direto. Manuela, caiu. Deixa eu ver seu braço. Não bateu, não, chefe. Não bateu. Que não, isso, não. Pai? Caiu direto. Nossa, mãe. Nossa. Tá gravando aí, ó. É. Atenção, vai pra agora pra vídeo cacetada. Obrigado. Não ralou nada, não, né? Não, não. Vovô caiu, filha. Conta aí, o que aconteceu com o vovô? Conta, o que aconteceu com o vovô? O vovô caiu. Quem aconteceu, filho? É mesmo, porque a gente distrai, né? Distrai. Mostra aí o buraco que o vovô caiu. Só escutei o barulhão. Nossa, caiu, filha? Não. Pergunta o vovô se ele machucou. Falou, machucou, vovô? Ele dói?